Você não sabe? Então dá uma olhadinha, porque nosso baú das celebridades tem todos os tipos para todos os gostos. E não é que o personagem Jimmy Keir, encarnado por Dee César, virou boneco. A criatividade surgiu do artista plástico Marcus Baby, famoso por transformar personalidades em miniatura. O trabalho foi feito nos mínimos detalhes, sem esquecer até das tatuagens do maquiador.